oferta comigo, esquece esse assunto de vez. Tudo no meu status é só indiretas do que você me fez. Não foi táticas nem planos, foi tiro certeiro em você. Esse assunto de vez. Tudo no meu status é só indiretas do que você me fez. Não foi táticas nem planos, foi tiro certeiro em você.